Tem Tem outro aí. Ah, outro aí. É o Todoroki faz, né? Matei o Todoroki. Cuidado com... Tá no bico. Eu vi, acho que eu vou de Combs. Vai de Combs e bebe. Tem mais eu gente. Tô sem sinal pra pegar. Cadê o Todoroki pra me executar? Tem mais gente aqui fora. É o time, mano, tem muita gente aqui fora. O Todoroki e o Kaminari. Tem muita gente aqui fora. Derrubei. É Deus, go, bora. Mano, o dano do Aizawa é ridículo. Ele dá 12 de dano em cada tick, mano. Funciona. É suporte, né? Mas você suporte. Ah. Onde não vai cair? Onde vai cair? Se quiser ficar nível 9, a gente cai no meio. Se quiser ir pra bagunça, a gente cai no drop. Eita porra. O que quer fazer? Cai onde? Pai. Eu sempre caio Farizone. O pai gosta de cair na Farizone, só que o time já viu como é que é a Farizone. Caldo pai, mano. Caldo pai. Que der ruim. Que der ruim a culpa é dele. Eu confio que vai dar certo. Vocês estão por fora. E eu correndo atrás do card pra vir viver o pai, mano. É sempre a mesma merda. Confio que vai dar certo. Olha aí. Oh. Fala dele. Nossa, o drop tá uma delícia, né? Olha. Nem tem gente lá. Meu Deus. Caraca. Vamos. Tem loot aqui em cima. É mesmo, vambora. O cara tá brigando lá na fase, né? Não tem mais loot. Reduziram os drops. Não, antigamente aparecia 3 baús garantidos, né? Agora é, tinha douradinho aqui em cima. Sim, é. Que tem, eu acho que 2 no canto. Vou procurar bem, acho. Oh, peguei um douradinho aqui. Ih, caralho, tem um Todoroki que veio pra cá. Tô correndo pra cá. Ajuda o Nemes, ajuda o Nemes. Vamos ver! Como é que marca? Tem coisa roxa aí, ele tá marcado. Tô chegando aí. Tem um cara correndo aqui também. Eita. Tem mais um chegando. Tá aqui, Gui. Tá porra. Atrás, Gui. Tá, quebrei um Dida e um W. Principalmente aí. O W tá muito na merda. O Todoroki tá só soprando e morre. Tem um... Tem outro aí. Ah, outro aí. É o Todoroki, faz, né? Matei o Todoroki. Cuidado com... Tá no bico. Eu vi, acho que eu vou de Combs. Vai de Combs e bebe. Tem mais eu gente. Tô sem sinal pra pegar. Cadê o Todoroki pra me executar? Tem mais gente aqui fora. É o time, mano, tem muita gente aqui fora. O Todoroki e o Kaminari. Tem muita gente aqui fora. Derrubei. Ah não, pai, vou te restar. Eu vou de Combs. Mata os outros, não mata os outros. Não tapa mesmo. Eu tô tentando. Ai. Tô 9, acabou o jogo. Tem aqui. Nem sei o que aconteceu aqui. Ai, errei o bagulho. Amarrou. Cadê esse rapaz? Tô chegando aí, Nameless. Cadê ele? Tá em cima, ele vai voltar pra pegar o carro. Se ele voltar aqui, eu pego ele. O que eu falei do pai? Não foi minha culpa, que mancada. Era o Todoroki com o Baku, velho. Tinha que fazer. Mas não, mas tinha uns 3 times brigando lá fora depois na hora que eu saí. Loucura. Eu só sabe o que eu fiz? Eu só taquei os zoinhos e vim andando pra dentro do bagulho. Pô, ninguém me viu. Nemes matou? Matou, Nemes? Não, matei já. Acabei de matar. Aí, Nemes. Toma aqui, ó. Duas cartetas aqui. Eu tenho as cartas do Paiva também pra na hora que nós reviver. Eba. Dá pra me fazer uma loucura, dá pra me dar aquele drop ali rapidão pra ver se eu acho alguma coisa. Ah, tá dropando roxo, mano. Aí, ó, que beleza. Vai vendo se tem refém aqui dentro, que eu tô lá tentar pegar o refém. Tem o quê? Tem um na esquerda, eu acho. Na tua esquerda, que deve ter um. Eu tinha visto um. É, tá ali, ó. Tá ali na direita. É, do lado daqui, né? Uhum. Se der merda, eu vou levar um monte de gente pra aí, tá bom? Se der ruim, né, Nemes? Aí não tem muito o que a gente possa fazer. Aí é culpa do pai, mano. Tamo junto.
Isso aqui vai dar bom, mano. Quando começa ruim, aqui dá bom, pô. Eu peguei uma carta da... de reviver, ó. Falta mais duas. Comigo é o controle. Falta mais duas. Sempre que eu tô bem luteado, tipo, nossa, tô full, mano. Aí eu perco. Vou entregar essas cartas tudo pro Paiva, senão ele não faz nada com o deck. Mano, eu tô com muita carta. Do Paiva. Do Paiva eu tô com muita. Eu tenho uma no level 3. Tem um Todoroki bem aqui. Cadê? Na tua frente. Olha lá. Vou subir aqui em cima pra reviver o Paiva. Ah, tem mais um mapa. Fica 9 aí logo. Vou voar no 3 aí. Valeu, tropa. Nice time. Que isso? O cara já voltou full, velho. Ô, Nevis, não pula tão longe não, Nevis. Não pula tão longe não, mano. Quebrei uma casa aqui, mano. Deixei alguém sem teto. Você é louco. Vaza isso. Influencer quebra aqui, a casa sem teto. Aqui. Na hora que nós chega, tem com você? Eu acho que ela só tá com... foi uma... pô, esqueci, vai, uma rapariga que se transforma. Começa a matar todo mundo. Derrubei a... opa, tem cara aqui. Dá Todoroki. Todoroki contigo. Ai, tem muita gente. Quebrei a guarda. Dois socos já no barco. Ah, morri. Vamos. Nossa, que isso? Explodiram sua vida. Tem a magia do... Todoroki. Tô tomando vida pra você, Nilton. Vazei. O Bakugou tava na meta, se alguém conseguir matar ele. Que tem jeito, dois tá, tem domínio, tem muita gente. Eu acho que foi nele. Ah, tem uma spot aqui e a carta do coisa aqui. Tem uma torre aleatória aqui no meio do mapa. Tem uma Ibara chegando em nós, o... tem uma... ali, ó. Pô, tinha derrubado essa Ibara. Focado só matar ela. Cadê ela? Entrou na... ali na frente aí, na sua frente aí. Vem aqui, pai. Eu sou inútil, hein? Eu só não pisco. Cara, eu quero matar logo esse Todoroki. Cadê ela? Não sumiu. Ah, tá lá com o Nemesis lá. Ah, plus ultra, como é legal. Cuidado aí, pô, pai. Que, né? Ah, tá pra cá, pra trás de você. Eu nossa, vi, tem muita gente. Meu... executa o Todoroki, pai, executa aqui. Cadê ele? Desce power nele. Vamos aqui. Eu tô dando no Baku. Chegou outro... outro Shigaraki. Ai. Eita. Eu tomei um dano aleatório. Ai não, o Ibara vai me matar a filha da mãe. Oh, ela usou uma skill em mim, mano. Eu dei muito golpe nela. Cadê? Eu caí. Tô aqui, ó. Tô dentro da safe. Nossa, tu tá meio... bem longe. No meio da safe. Eu e a Ibara. Ibara e eu. Acho que dá, né? Dá. Você consegue, pai. Não, eu tô falando do menino. Você pode me dar. Demir, você tá sem vida. Você tá sem vida, Demir. Você é louco? Demir, calma. Eu pego. Meu Deus. Rápido, vai acabar a minha vida. Vai acabar a minha vida. Eu tenho um insta. Vaza. Nossa, vaza pra onde? Dá seu pulo. Sai voando. Vai, nossa. Brinca de Homem-Aranha aí. Eu tenho nada de vida, tá? Só tenho pote de shield. Só tem um pote de vida. Nada. Aí. Eu achei um pote de vida pra ti. Ufa, nossa. Quase por um segundo eu pensei que eu ia falecer. Muita mulher aí. Nossa, deu tempo de usar o bagulho, isso aí é defeito. Ainda consegui usar o bagulho, mano. Cadê? Sumiu. Entrou dentro do bagulho. Tá bem aqui, ó. Aí, passa outra coisa em cima, não, mano. Ah, eu caí do lado dela. É só você descer. Você aí tá aqui perde, embaixo. Né? É. Tá. Achou? Não, perdi de vista. Ela tava. Eu tava se curando. Ah, caiu aqui embaixo, calma. Aí eu errei o chute. Cadê meu casinho aqui que é top? Vou lá em cima pra ver se ela subiu lá de novo. Tô com o pai, velho. Bora. É coisa grita que eu não pisco. Ó, ali, ó. Eu li, ó. Ó, vem ali, ó. Onde é que é ali, ó? Oh, tem dois Paiva. Procura o outro. Vão nele, vão nesse Paiva falso. Canalha. Pega ele.
Vou tomar dano de outro. Tira o shield já. Mano... Correu, correu. Tá, é a Toga. Ai, tem um W tem também. Tem um Midori na frente aqui. Tem um W caído? É, vou achar um povo brigando aqui. Deixa ela. Eu tô em cima da um telhado aqui. Perto de onde caiu o airdrop. O povo brigando, falando. Cuidado com o shield aí, Nemus. Eu tenho aqui, você quer? Não, tá safe. Eu tô correndo atrás Toga. De um... Toga comigo. De um Midori. Midori tava na mesa, ganhava um Shai. Tá, correu? Correu. Aí, só pagar. Pegou eu. Esse não sou eu. Esse que tá voando, não é você. É, eu sou o que tá tomando goró. Tá usando o bagulho nada a ver. Ah, tá indo você, Nemo. Né? Tá indo você. Tô chegando. Beleza. Esse cara em cima, ó. Correu. Você que correu ou foi ela? Foi ela. Não, ela não corre, não. Tô tentando pegar na butuca. Achei. Cuidado que tem um W. Ela tá aqui fora. Tá comigo. Eu tô dentro do seu shield já. Tomou uma vida. Sumiu. Tem um tá, um Midori. Eles estão lá em cima lá ainda. Eles estão lá em cima ainda, obrigado. O Midori tá marcado aí. Opa, tá aqui. Ela tá aqui. Ela tá aqui dentro ainda. Tá aqui. Odeio o brigado ainda dessa cidade, mano. Ih, virou o Nemesis. Que usa ultra, na real. Tá, usou o Fuzuka, quer dizer que ela tá morrendo. Ai, tem um... virou... Ué, tem um toizão. Sim. Tem um Midori comigo, tá... Já deu um dano no Aguara. Deixa eu dele já. Eu não tô batendo ninguém. Eu só tô pra lá e pra cá, filho. É só no zoinho. A Toga tá lá em cima, lá. O safe não podia ser mais delicioso. Derrubei o... O Midori. A Toga não para de correr, mano. Eu não pego essa Toga, não. Vai, velho, pega esse Coringa aqui, o teu B. O teu B, tu para ela, faz. Uhum. A Toga não para de correr de um lado pro outro. Só quebrar aquele negócio. Aí, ó, pronto. Vamos agora, aqui, rapidinho. Eu tô de plus ultra agora, pronto. Tô vendo ela. Tem visão dela? Tenho, tô dando chase nela. Fica no chão que é o coisa do ela subir. Derrubei. Boa. Agora W atrás. W com o Todoroki atrás. Plus ultra. Tô usando coisa no W aqui, ó. Gostei muito já no. Aqui, ó, comigo. 150 na vida do Todoroki. Cadê? Derrubei. Tô com o W. Eu tiro. Amarrei. Derrubei a guarda. Boa. O cara vai se levantar. Derrubei. Boa. Sai de dentro da safe. Ignorante, cara. Difícil demais. Ganhamos, cara. E aí, ó. Achei fácil. Eu não fiz nada o jogo inteiro, eu só lasquei esse W só, mano, no final. Mais nada. Também, né? Metade do jogo foi atrás de uma toga. Mano, que toga chata, velho. Meu Deus do céu, cara. Parabéns pra nós, parabéns. Parabéns pro pai, foi muito útil no começo. Nossa. Caraca. Jogamos muito. Ainda eu peguei duas kills, nem sei como. Eu nem vi que hora que foi isso.